Era uma vez, em uma pequena casa na floresta, a mamãe cabra e seus cabritinhos. Eles viviam uma vida feliz. Os cabritinhos eram muito bonitos. Todos eram como brinquedos. A mamãe cabra, como todas as mães, amava muito seus cabritinhos. Ela os protegia de todos os animais selvagens da floresta. Um dia, antes de sair de casa para procurar comida na floresta, ela chamou seus cabritinhos ao lado dela e disse: "Meus queridos filhos, eu vou para a floresta. Não abram a porta para ninguém. Muito cuidado com o lobo, ele é muito inteligente e tentará enganar vocês." "Então, como vamos reconhecê-lo?" "O lobo tem a voz áspera. Eu tenho a voz doce. Tenho certeza que irão reconhecer." Antes de partir, a mamãe cabra lembrou-se de outra coisa. "Ah, mais uma coisa. Os pés do lobo são pretos e os meus pés são brancos." "Não se preocupe, mamãe. Podemos nos proteger. Pode contar com a gente." A mamãe cabra beijou seus cabritinhos um a um e se dirigiu para o bosque. O lobo estava observando de longe. Quando viu a mamãe cabra sair, ele esperou um pouco. Então ele foi até a casa e bateu na porta. "Quem é?" "Cabritinhos, abram a porta. Sua mãe está aqui. Trouxe comida para todos vocês." Mas os cabritinhos reconheceram a voz áspera do lobo imediatamente. E sem abrir a porta, eles gritaram: "Você não é a nossa mãe." "É, a voz dela é mais doce e mais bonita." "Você é o lobo que quer nos enganar." O lobo ficou muito irritado, porque não podia enganar os cabritinhos. Então ele foi até uma loja, comprou um grande pedaço de giz e comeu. Agora sua voz parecia muito mais suave. Então ele voltou para o chalé e bateu na porta. Dessa vez o lobo começou a falar com voz suave. "Meus cabritinhos, abram a porta, é a sua mãe. Eu trouxe comida da floresta para todos vocês." Ouvindo a voz suave do lobo, os pequenos cabritinhos achavam que realmente era a mamãe dessa vez. Quando eles estavam prestes a abrir a porta, um deles gritou: "Espere, espere! Olhe os pés embaixo da porta!" Quando os pequenos cabritinhos olharam debaixo da porta, viram os pés escuros do lobo. Então eles gritaram novamente sem abrir a porta: "Não abriremos a porta para você! Os pés da mamãe não são pretos! Eles são brancos! Você é o lobo!" Muito furioso, o lobo foi embora. Dessa vez ele foi à padaria. Quando o padeiro viu o lobo na frente dele, ficou muito surpreso. "Eu sou vegetariano agora, então vou comer só massas de agora em diante. Você poderia me dar um pouco de farinha?" O lobo saiu da padaria com um pequeno saco de farinha. Quando ele chegou perto da cabana, ele abriu o saco e derramou toda a farinha nos seus pés. Agora, seus pés eram brancos. O lobo teimoso bateu na porta pela terceira vez. "Meus cabritinhos, abram a porta. É a sua mãe. Trouxe comida para todos vocês da floresta." "Primeiro mostre seus pés, então saberemos que é a mamãe." O lobo mostrou seus pés com farinha. Quando os cabritinhos viram os pés brancos, acreditaram que era sua mamãe e abriram a porta. E o que eles viram? O lobo estava parado ali mesmo, diante deles! Os cabritinhos não sabiam o que fazer. Eles começaram a correr, gritando: "Arr, arr, não percam seu tempo, eu vou pegar todos vocês!" Uma das cabritinhas foi debaixo da mesa, o outro para a cama. A terceira entrou no chaminé. O quarto ficou escondido na cozinha. A quinta entrou no armário. A sexta se escondeu atrás da cortina. E o sétimo filho entrou dentro do relógio gigante da parede. Mas o lobo inteligente foi rápido e, um a um, pegou todos eles onde estavam escondidos. "Venham aqui, não corram! Eu vou pegar todos vocês! Parem!" "Ah! Corram, corram, corram!"
único que ele não conseguiu encontrar era o que estava escondido no relógio. Ele já estava cheio, então desistiu de procurá-lo e saiu. Havia um grande quintal um pouco mais longe da casa. O lobo estava deitado debaixo de uma árvore no quintal e pegou no sono. Pouco tempo depois, a mamãe cabra voltou para casa. Quando viu a porta aberta, ela soube que algo ruim tinha acontecido e começou a gritar. Ai, meus filhos! Quando ela entrou na casa, ficou chocada. As mesas e cadeiras estavam de cabeça para baixo. Cortinas foram rasgadas, as camas estavam bagunçadas, os travesseiros e os lençóis estavam todos no chão. A mãe cabra procurou por seus cabritinhos. Ela começou a gritar seus nomes, um a um, mas ninguém respondeu. Finalmente chegou a hora de chamar o último nome. Só então ela ouviu uma voz. Eu estou dentro do relógio da vovó, mamãe! A mãe cabra correu para o relógio do vovô e pegou seu filho. A mamãe cabra e o cabritinho se abraçaram. O cabritinho começou a contar a história, chorando. O lobo se disfarçou e pensamos que era você e abrimos a porta. O lobo comeu todos os meus irmãos. Ah, não! A mamãe cabra estava muito triste. Ela chorou muito. Com apenas um dos filhos restantes, ela saiu e foi para o quintal. Depois de um tempo, viram um lobo dormindo debaixo de uma árvore. Ele roncava tanto que até os ramos da árvore balançavam. A mamãe cabra observou o lobo por um tempo e ela percebeu que dentro de sua barriga alguma coisa se movia. Ah, meu Deus! Será possível que os meus cabritinhos ainda estejam vivos? Então ela teve um plano. Filho, me traga uma agulha, um fio e uma tesoura. Quando o filho estava correndo para casa, a mãe cabra pegou 6 grandes pedras do chão. Depois de um tempo, o cabritinho voltou com uma agulha, fio e a tesoura. A mãe cabra cortou o lobo com a tesoura. Ela imediatamente viu uma de suas pequenas cabras. E as outras começaram a aparecer uma a uma. Todos estavam saudáveis. A mãe cabra não podia se conter de tanta alegria. Todos os cabritinhos abraçaram sua mãe com alegria. Mamãe, mamãe! Nós te amamos muito, muito, muito! Todos estavam cheios de alegria. Oh, meus cabritinhos, vocês estão a salvo. A mãe cabra colocou as pedras que ela coletou cuidadosamente dentro do lobo. Então ela costurou a barriga com a agulha e o fio. O lobo estava dormindo tão profundamente que não sentiu nada. Ele nem se moveu. A mãe cabra e seus cabritinhos rapidamente escaparam. Quando o lobo acordou, sua barriga estava doída. Pensou para si mesmo que era porque ele comeu muitas cabras. Como a sua barriga estava cheia de pedras, ele ficou com muita sede. Foi até a beira do rio para beber um pouco de água. Mas quando ele estava andando, as rochas ficavam se mexendo. Sinto minha barriga tão pesada e cheia. É como se todas as cabras que comi se transformassem em pedras. Ele queria se ajoelhar e beber um pouco de água. Mas devido às pedras tão pesadas, ele perdeu o equilíbrio e escorregou na água. Ah! Ajuda! Ajude-me! Estou me afogando! Me ajude! Ele gritou por ajuda, mas ninguém o ajudou. Ele não podia mais aguentar o peso das pedras e afundou nas águas profundas. Quando viram o que aconteceu, mamãe cabra e os cabritinhos correram para o rio. Eba! O lobo está morto! O lobo está morto! De mãos dadas, todos começaram a dançar e a brincar. A partir desse dia,
a mamãe cabra e seus 7 cabritinhos tiveram uma vida tranquila e feliz em sua casa na floresta. Era uma vez uma garotinha que sempre usava um pequeno chapéu vermelho. Por isso, todos a chamavam de Chapeuzinho Vermelho. Querida! Sim, mamãe! Você sabe que a sua vovozinha está doente. Você não gostaria de ir até a casa dela e levar esta cesta com chás e biscoitos que eu preparei? Claro, mamãe, será um prazer! A pequenina, penteada como sempre, vestindo seu chapeuzinho vermelho, partiu em direção à casa de sua vovozinha. Não sai do seu caminho, nem atravessa a floresta dos coelhos! Disse sua mamãe enquanto ela partia. Chapeuzinho Vermelho adentrou na floresta cantando alegremente. Mas por que ela se chama Floresta dos Coelhos? Eu nunca vi nenhum coelho pelo caminho. Chapeuzinho Vermelho chegou em uma clareira repleta de flores. Elas eram das mais diferentes cores. Já sei, vou fazer um buquê de flores para a vovó, ela vai adorar. Enquanto Chapeuzinho Vermelho colhia as flores, ela, sem perceber, se distanciou pouco a pouco de seu caminho. De repente, ela escutou um ruído nos arbustos. De repente, um grande lobo mau apareceu. Chapeuzinho Vermelho ficou com tanto medo ao vê-lo em sua frente que deixou cair o cesto que carregava. Ele se aproximou e logo apanhou os biscoitos espalhados pelo chão. Em seguida, ele entregou o cesto para Chapeuzinho, que ficou surpresa com o inesperado gesto do lobo mau. Oh, muito obrigada! Mas onde você está indo, minha pequena? Na casa da minha vovozinha. Ela mora do outro lado da floresta, em uma pequena casa amarela. Ela não se sente muito bem, então eu levo chás e biscoitos. Ah, verdade? Sim, sim. Você pode me chamar de Chapeuzinho Vermelho, como todo mundo me conhece. Sabe de uma coisa? Vou na frente e aviso sua vovó que você logo chega. Assim você terá tempo de terminar seu buquê. Nesse mesmo instante, o lobo escutou o tiro de espingarda de um caçador que se aproximava e correu o mais rápido que pôde. Chapeuzinho Vermelho olhou em volta e, ao perceber que estava perdida, começou a chorar. Escutando seu choro, o caçador logo veio ao seu encontro. O que faz você aqui sozinha, pequena, é muito perigoso por aqui. Acredite, eu sei do que estou falando. Eu estou à procura de um lobo mau que anda por essas bandas já faz algum tempo. Chapeuzinho Vermelho estava envergonhada por não ter dado ouvidos à sua mãe e ter se distanciado do caminho entrando na floresta. Acanhada, ela preferiu não contar ao caçador que havia encontrado o lobo mau. Eu estava levando esses biscoitos para minha vovozinha que mora do outro lado da floresta, mas me perdi no caminho. Ora, minha pequena, eu lhe acompanho até a casa dela. Juntos, eles retomaram o caminho. Enquanto isso, o lobo mau tomou um atalho pela floresta e logo chegou na casa da vovozinha. Ele bateu à sua porta e a vovozinha respondeu lá de dentro. Quem é? O lobo mau disfarçou a sua voz e respondeu: Sou eu, vovozinha, Chapeuzinho Vermelho. Eu trago para a senhora chás e biscoitos preparados pela minha mamãe. A porta está aberta, minha queridinha. Entre! O lobo, já muito ansioso, abriu a porta e entrou. Minutos mais tarde, Chapeuzinho Vermelho e o caçador também chegaram na casa da vovó. Agora vá, minha pequena. Entre depressa para encontrar sua vovozinha. Aham. O caçador retomou seu caminho e partiu. Chapeuzinho Vermelho bateu à porta e escutou a vovó responder lá dentro. Quem é? Sou eu, vovozinha, Chapeuzinho Vermelho. A porta está aberta, queridinha. Você pode entrar. Chapeuzinho Vermelho hesitou por um momento. A voz de sua avó não era a mesma, estava muito diferente.
Mas então, ela se lembrou que sua vovozinha estava doente. Se a vovó está com essa voz estranha, deve ser porque ela está doentinha. Chapeuzinho Vermelho então abre a porta e entra. O Lobo Mau estava deitado na cama, vestido com as roupas da vovozinha. Ele também tomou cuidado de fechar as cortinas, deixando o quarto escuro. Vestindo uma touca de cabelo e os óculos da vovozinha, Chapeuzinho Vermelho não conseguiu reconhecê-lo. Minha querida, como você é gentil de vir até a minha casa para trazer esse cesto de chá e biscoitos. Se aproxime para que eu possa te dar um abraço. Venha, minha criança, se aproxime um pouquinho mais de mim. Chapeuzinho Vermelho colocou o cesto no chão, mas não teve coragem de se aproximar. Sua vovozinha parecia muito mudada. Vovozinha, eu nunca reparei que seus braços são compridos. É para poder abraçar você melhor, minha pequena. Vovozinha, por que suas orelhas são tão grandes? É para escutar você melhor, minha pequena. Mas, vovozinha, e por que seus olhos são tão grandes? É para que eu possa ver você melhor, minha pequena. E vovozinha, por que os seus dentes são tão grandes? A resposta é fácil. É para comer você melhor, criancinha. O lobo saltou da cama e começou a correr atrás de Chapeuzinho. A pequenina compreendeu então que não estava diante de sua vovozinha. Quem estava na cama era o grande lobo mau que ela havia encontrado no caminho. Alguém me ajude! Socorro! Felizmente, o caçador escutou o chamado de Chapeuzinho Socorro! Vermelho. Socorro! O caçador correu em direção aos gritos. Ele entrou na casa da vovozinha e logo dominou o lobo mau. Demorou, mas eu finalmente encontrei você, lobo mau. Dessa vez você não me escapa. O caçador abriu a barriga do lobo e resgatou a vovozinha. Obrigada, senhor caçador. Você salvou nossas vidas. Ah, não foi nada. Mas você deve me prometer que de agora em diante você não vai mais desobedecer sua mãe. A vovozinha, faminta, comeu todos os biscoitos que sua netinha havia trazido. Ela também preparou o chá e, depois de tomá-lo, ficou bem melhor. Chapeuzinho Vermelho prometeu à sua avó que nunca mais se deixaria enganar assim por um lobo mau. A pequenina tomou então seu caminho de volta para casa, cantando alegremente. Na estrada, ela cruzou o lobo que havia sido obrigado pelo caçador a limpar todo o lixo da floresta. Ao avistar Chapeuzinho, o lobo ficou muito envergonhado pelo que havia feito. A Floresta dos Coelhos voltou a ser como era antes, cheia de alegrias e flores e com muitos coelhinhos.